As plantações tudo alagado, ó. Tô filmando agora, ó. Balde no meio da rua. Cuidado. Isso. Ó as plantações, tudo alagado, ó. Olha aqui, parece um oceano aqui, ó. Olha que rua. Tô filmando um pouco. Nossa. Olha. Ó, essa plantação aqui até que tá com um pouquinho pra fora. Olha ali, parece um mar, Araci. Nossa Isso. senhora, a polícia. Polícia. Vai na frente, polícia, vai. Não gosto de polícia atrás de mim, não, pelo amor de Deus. Né? Nossa, deixa eu ver se aqui. Aqui não tem vento, aqui dá pra abrir. Olha! A plantação, deixa eu dar um zoom aqui, pegar a plantação ali. Pera aí. Olha a plantação, não dá pra ver a plantação. Olha! Dona Araci, olha! Parece que eu tô passando do lado do rio aqui. Olha, Araci, aqui, ó, inundou a rua aqui, ó. Olha a rua aqui. Nossa, não tá entrando água aqui não, viu? Aqui tá de boa, aqui, tá? Não se preocupa não. Meu Deus do céu, olha. As plantações tudo parece um oceano. Ó, coisa no meio da rua, cheio de coisa. Nossa. Ó as placas aqui caídas aqui, ó, as placas tudo caídas. Ó, Ui, caiu tudo aqui. ó aqui a placa do ônibus. Nossa, aqui também, ó. Até a placa do Shell caiu. Ó as coisas aqui no meio da rua, aqui, ó. Ó. Nossa, vai devagarzinho aqui, pô, pra ver se não tem alguma coisa ruim no chão. Ah, tá de boa, tá de boa. Vixe. Ó, ferro no chão. Sandália. Tem tudo. Amanhã vai ter um monte de serviço aí, hein? Hã? O povo. Amanhã o povo vai ter um monte de Né? serviço. Vai tá Catar amanhã vai estar as em Sugashi, né? coisas. Meus lixos tá tudo aí na rua. Deve ter voado tudo. Olha, vou até pedaço do negócio pra Olha. subir. É. Deve ser de plástico isso, hein? Vamos ver aqui.